Expo Motorhome 2023, Pinhais, Paraná, stand da Santo Inácio Motorhomes. E eu hoje vou ter a alegria, o prazer de apresentar uma novidade que essa empresa, que é referência tanto no Brasil como fora do Brasil em montagens, para apresentá-la. Bom dia, Jéssica! Bom dia, Nelly! Bom dia a todos! Tudo como bem? Vai você? Tudo em ordem. Empolgada aqui, né, Nelly? Eu imagino. E nós estamos gravando antes que o público tenha acesso. É de manhã, o segundo dia da feira. Pois é, Jéssica, me conte o que, que o 7.3 tem de novo. É muito fácil de perceber aqui, né, Nelly? Olha lá, ó. Nosso slide na 7.3, tão esperado aí por todo mundo, né? A gente conseguiu desenvolver e lançar aqui na Feira de Pinhais. Ficou uma excelente planta. Pois é, Jéssica, nós sabemos que 7.3 na Sprinter, 417 ou 517? 517. 517 significa 7,3 metros. Exatamente, exatamente. E agora, quanto mais nós vamos ter de sala? Ele abre, nele 50 centímetros. Jéssica, você falou então que expande 50 e no comprimento quanto? Ele tem 1,68, Nelly. 1,68 de slide out. Tem uma janela ampla, né, Nelly? Tu consegue aí visualizar muito bem a paisagem externa, né? Então ficou uma planta interna e externa muito bonita. Ó, dá uma espiada. Eu vou até botar um olhinho aí dentro já com a lente, porque eu não entrei, pessoal. É novidade e eu, quando tem novidade, quem conhece o meu canal sabe que eu fico esperando, porque eu gosto de ser impactada por aquilo que as empresas, e eu sei que a Santo Inácio está sempre na frente. Sempre escutando o cliente, né, Nelly? Isso! Pois é, vamos voltar para cá. Entrada aqui da de energia, né? 110-220. Isso, exato, padrão nosso. Aqui entrada de água automática, né, na boia, né? Tu pode deixar plugado direto no campo e a boia vai ser automática, né? Ok. Aqui entrada de água direta. Se você está no posto, quer colocar só alguma porcentagem, essa é o lugar certo, né? A agulha do gás, né, ficou aqui deste lado agora. Olha! E é um P13? É um P13 normal de cozinha, todo vedado numa agulha separadinha, com uma parte superior, né, para a questão do vazamento. Então ele tem esse acabamento, essa segurança, né, fora da casa, né, que okay. É o importante, né? Que sempre é aconselhável manter o abastecimento de gás fora. Exato. Da parte interna. Exato. Do motorhome. Não tá na bateria, não tá perto de conversor e inversor, ele tá exclusivo numa tulha separada. Isso, ele é uma tulha dedicada. Exatamente, exatamente. Próxima tulha. Aqui o gerador, né? Búfalo 2,5, né? Gasolina? A gasolina. Então ele é toda isolada, né? Pra questão acústica, a questão do cheiro da gasolina. Então uma tulha dedicada também só pro gerador. Tá. É, até porque aí vai combustível. Sim, inflamável. Isso aí, tudo separadinho aí, né? Perfeito. Enquanto a Jéssica fecha essa tulha, como eu vou ter que dar uma voltinha para entrar no stand, eu pulei a cerca. E olhem, falando em cerca, o luxo das samambaias, das plantas que foram colocadas para dar mais brilho aos motorhomes, que já são majestosos, cada um mais lindo que o outro. Traseira, Jéssica, ela está aberta para que nós possamos apresentar o bagageiro. Aqui você consegue abrir o bagageiro. Tem um espaço muito bom, Nelly. Então aqui tu vai ter um amplo bagageiro para colocar as suas As tralhas de camping? É, pode ser, suas tralhas de camping, frigobarzinho, né, aquela geladeira portátil, máquina de lava e seca de 3 quilos, né? Uma duchinha para te lavar o pé, lavar alguma cadeira na praia.
os itens para abrir o toldo, né, na parte do lado aqui do carona. Aqui vai as mangueiras, né, de servida, de detrito, de água potável. Cabo de luz também, cabo normalmente a gente pendura ali. E eu quero aproximar a câmera porque eu vi que você tem painel aqui. Exatamente, a gente está trazendo também, né, ali, além do modelo 73 com slide, todos aqui na feira, o sistema Victron, que é um sistema elétrico novo. É um produto conversor, inversor, toda a parte elétrica, né? Está toda nova e toda neste mesmo lugar. Então, este sistema Victron, ele é um sistema inteligente que consegue captar a questão de energia solar, energia das baterias, né? É um sistema inteligente que consegue entregar mais autonomia para o cliente, né? Gostei dessa novidade aqui, porque quanto mais informações nós tivermos com relação àquilo que temos de energia dentro de um motorhome, porque aí vem alternador, vem baterias, vem painéis solares, vem gerador, tudo isso agora tem um comando inteligente. Exato, então ele tem, né, ele 4 fontes de energia, energia normal de 220 ou 110, energia do gerador, placa solar e o alternador do veículo. E isso tudo, ele é um sistema inteligente, tu não precisa monitorar algo que precisa fazer para ele entregar mais. Toda a parte é aqui, toda a parte de fusível, né? Uhum. Parte elétrica, todo nesse compartimento aí. Perfeito, claro que ele está atrás dessa grade, né? Até porque é necessário ter a grade. Pois é, ali, por acaso, é uma portinhola de dentro que vai acessar o bagageiro? Isso. Consegue lá no quarto de casal abrir, conseguir pegar as tuas tralhas, né, Nelly? Aqui nesse bagageiro. Sim, às vezes até alguma coisa que você deixa dentro da tulha traseira, mas sim, que precisa num dia de chuva. Exato. Acessar, pega por tu dentro. Tem acesso tranquilo aqui. Isso. Nelly, aqui também nas duas portas tem como colocar itens de limpeza, né? Área de campo externo, nas duas portas, né? Ó. Tranquilo para colocar mais coisas. Foram colocadas essas telinhas, elas esticam. Isso e aí. São extremamente seguras. Muito bem. Você fecha para ver se nós temos que falar. Ah, sim. Lá eu vejo câmera. Exato. É a câmera traseira. Então, uma câmera é a nossa do retrovisor. Você ligou o carro, ela vai ligar full time, né? Você vai ter a visão aqui traseira. E a outra é da própria Mercedes, do kit multimídia. Então, tu deu, engatou a ré, ela vai já automaticamente no kit multimídia mostrar a parte aqui de trás, né? Perfeito. E ainda vocês têm, aqui é item de série ou é um adicional? Na linha furgão, ele é um item opcional. Normalmente, o furgão, ele vem com aquele estribo, uhum, né? Então, pode deixar original o estribo ou, se quiser, pode colocar o segmento do para-choque mais o engate de reboque. Perfeito. Então, aqui nós temos o modelo, a Mercedes Sprinter CDI 517, rodado duplo, modelo 7.3, que pode ser conduzido com habilitação isso B. Isso, eu ia frisar muito, é um modelo compacto com mobilidade, né? E ainda a categoria B de habilitação, né? Perfeito. Eu afastei um pouco até para que a gente pegue esse outro lado que é do passageiro e nós vamos falar do que temos na primeira porta. Boiler, Nelly, ele é especial para motorhome, né? Ele vai aquecer a tua água. Ele tem um reservatório de 23 litros de água quente. Então ele também, uma tulha separada, né? A questão de chama fica aqui, né? E vai aquecer a água com muito mais agilidade, né? Aí, quando você fala aquecer água, temos o chuveiro e as torneiras? Todas as torneiras com água quente, chuveiro com água quente, então ele consegue trabalhar em todo o motorhome. Aquela duchinha também é água quente? Aquela é fria também, só fria. Só fria. Então a duchinha que nós mostramos é fria. Seguindo, aqui nós temos uma grade de ventilação. Isso, é o exaustor, né? Ele dá parte do conversor inversor. Como ele tá numa única tulha, para conseguir ventilar, a gente fez essa gradezinha para ventilação. Perfeito. Seguindo, chegamos na cozinha externa. Isso aí, cozinha externa, torneira com água quente e fria,
duas bocas de fogão. Aqui, ó, Nery, é presa, não vai dar barulho na estrada, né? Ó, então, em viagem, você não precisa remover, gente. Não precisa. Claro, tem que baixar, isso, né? Isso, baixou aqui, né, Nery? Fecha. Fechou e acoplou ali na tulha, né? Uhum. Bem tranquilo. E tem uma corrediça, ó, eu vou ver se pego ela ali, ó, no cantinho. E pronto. Exato. Além disso, tem, a mulherada gosta bastante, né? Uhum. Uma gavetinha com talheres, uma tomadinha 220 para te colocar alguma coisa também, né? Tem o porta-vento aqui, né? Então tu consegue deixar instaladinho. Ó, isso aqui também eu não me lembro de ter visto. Na verdade, com o suporte, eu já tinha visto o corta-vento, mas vocês agora se preocuparam em colocar o suporte, o que se vem agregar e se torna um facilitador, porque dificilmente, principalmente quando nós acampamos na praia, exatamente, não temos vento. Exatamente. Vou botar aqui, né, pra te dar uma olhada. Lá, ó. Acopla. Acoplou aqui. Acoplou aqui. Olha aí que maravilha. Tu vai ter a privacidade da questão do vento, se é na praia, né? É, e outra coisa também, não meleca tanto, tipo chão, para você fazer a limpeza. Porque depois é só remover o suporte e passar uma esponja com detergente, né? E aqui vai proteger a parte do fogão. Isso. Né? Então tu vai lavar tua louça, não vai ficar respingando na lataria do fogão, né? Gosto dessas facilidades que são, às vezes, simples, mas fazem a diferença. Exatamente, exatamente. É um detalhe, né, Nery? É. Então, a gente cuida de cada item aí para aproveitar a vida. Vamos adiante, próximo compartimento. Aqui a parte da TV, então, né? Uma tulha específica para TV externa, também vedação, né, única, com tulha arredondada, com questão de pó, de água, então a gente cuida dessa parte. E além da TV externa que tu vai conseguir ter, é um apoio para tua cozinha externa, né? Olhem aqui, ó, é uma bancada. Lógico, aqui temos os folders da Santo Inácio, elementos decorativos, isso, mas serve como uma bancada e, lógico, em função até do fechamento, tem uma retenção aí. Exatamente. Então ele é preso aqui, fica firmezinho, né? Tu consegue até usar ela como apoio da cozinha bem tranquilo. Perfeito. Ah, vamos abaixo aqui, porque temos saídas, então, de águas, né? Isso, esse modelo também, né, ele é novidade, tá na 7.3, com slide, é possível colocar um macerador, que a gente já entrega como opcional em todos os modelos. Nessa 7.3 com slide, é possível incluir o macerador. Que nas outras vans ainda não tinha, exatamente, né? Exatamente, exatamente. O que é o macerador? Ele vai ser um cano, né? Que vai primeiro esgotar a negra e depois a servir. Isso, e aí já limpa mangueira, o duto ali, a dutagem da instalação hidráulica. Isso. E claro, a Santo Inácio ainda está fazendo, tanto que logo à frente aí, ó, o 6.9 sem slide, né? Exato, ainda continua na nossa linha. É, outra pergunta que eu quero te fazer. A partir de agora, se um cliente quiser um 7.3 sem slide, vocês vão montar? Sim, ela é uma outra planta, né? Então ainda vai estar com a planta 7.3 padrão, que a gente já atua, e agora com essa novidade do slide. Certo? Continuando, Jéssica, vamos para a porta, começando pela escada. Isso aí, escada, né? E que é importante na linha fogão, né? Na 6.9 e na 7.3, ela já vem de série, né? Então, fechou a porta, automaticamente ela vai recolher, né? Tela de mosquiteiro. Abriu a porta, ela vem para o modo degrau. Mas isso caso esteja com o comando automático, né? Exatamente. Exatamente. Eu sei de muita gente que esquece que você tem o comando automático, é um botãozinho lá dentro que precisa ser acionado. Caso você esteja acampado, vai deixar no modo fixo para não estar toda vez abrindo, fechando, e recolhendo a escada, né? E assim, Nelly, mesmo que você deixou ela no fixa, tá? Ligou o motorhome, a própria chave já é interligada e ela recolhe mesmo estando no modo fixo. Ó. Então, item de segurança, né? Então, no caso dessa montagem da Santo Inácio e de outras todas, estando no modo fixo, ligou lá o motor para dar partida?
recolhe o degrau. Não tem aquele risco. Não, tem risco de sair com a escada aberta. Tá, vamos falar da porta em si? Claro, aqui então a porta, ela tem tela de blackout, né? Uhum. Tela de mosquiteiro. Isso se repete em todas as janelas, né, Nelly? Uhum. Aqui a parte da tela de mosquiteiro na porta principal. Ó. Tá aqui a telinha, fica um cinza. Lógico, aqui é pra quando realmente você quer usar essa porta e isolar dos mosquitos. Isso aí, quer ficar num lugar à praia, né? Quer ver a vista, quer fazer um almoço, uma janta, tranquilo, deixar aberto, né? E ficar sem o risco dos mosquitos aí, né? Tá certo. Fechamos a porta. E agora eu vou pegar um visual desse 7.3 com slide out da Santo Inácio Motorhomes. Lembrando o seguinte, na descrição do vídeo nós vamos colocar todas as informações, medidas, peso, valores, porque a gente aproveita a feira para gravar e depois, na data oportuna, lá quando nós disponibilizarmos para o público, teremos as informações isso, atualizadas. Isso aí, exatamente. Você... Eu acabei esquecendo de comentar. Da área externa que vai abrir em torno de 2 metros e tu vai ter o espaço confortável aqui na parte externa, né? Colocar tua mesinha, colocar as cadeiras, curtir a paisagem, né? Perfeito. E também nós não havíamos falado que temos 2 grades de ventilação. Elas têm equipamentos elétricos lá na área interior? Isso, é pela ventilação na parte interna. Que daqui a pouco a gente vai chegar aí na casinha, que agora está ampliada com slide out. Mais alguma coisa da parte aqui então da cabine, né, Nelly? Que preservou as características ou teve mudanças? Continuamos com a mesma característica. Esse modelo é na cor chumbo. A gente pintou os para-choques, né, na cor mesma do furgão. Uhum. Então, hoje original, ela vem pretinha, né? Tanto essa parte da lateral quanto do para-choque. E a gente faz essa pintura também. Perfeito. E aí fica um layout harmônico, consonante com toda a montagem. E também, né, a decifagem nova 2024. Ó. Isso aí, nomenclatura do nosso modelo, adesivagem, né, com adesivo importado especial para questão de sol, calor, chuva, né? Então é um produto importado especial aí para automóveis. Perfeito. Mais alguma coisa? Eu acho que é isso. Agora acho que é o grande momento interno. A cereja do bolo. Isso aí. Vamos embora. Então, Nelly, chegou a hora. Eu estou super ansiosa. Abre essa porta, Jéssica! É agora, então. Ihu! Nelly, seja bem-vinda ao modelo 7.3. Com slide out. Isso aí. Eu vou me convidar para entrar. Chimete, coisas de Santo Inácio. Ela, lógico, não iria trazer uma inovação só no slide, também na dinete. Isso aí, é mais um plus, né, Nelly? Que ficou excelente para viajar, né, Nelly? Olhem aqui. Bom, falando em viajar, está habilitado para quantas pessoas dormir e viajarem? Viajar 4 pessoas. Se você perceber, Nelly, aqui tem um banquinho, então, que você pode tanto viajar de frente ou de costa, 2 pessoas. E aqui é um complemento, tá? Tu consegue complementar e ficar mais 2. Para alimentação, 4 pessoas. Então, você viaja 4 pessoas, né? Uhum. E dormir 2 pessoas lá na cama de casal. E aqui uma cama de solteiro, né? Ou 3 pessoas lá no quarto de casal e 1 aqui na cama de solteiro. No rebate da mesa? Isso aí. Baixou a mesa, ela vai virar uma cama de solteiro com as próprias almofadas da dinette. Ah, ó. Essas 2 que são encostos, no caso, vem agregar aí em cima da mesa para transformar aí a cama. Exatamente. Tá. As medidas a gente vai colocar na descrição do vídeo. Perfeito. A Jéssica havia mencionado a janela quando estávamos lá na área externa. Olha o espetáculo. Mosquiteira, blackout. Excelente janela, né, Nelly? A gente quis trazer ela ampla, que nem nos modelos 7,5, 8,5, né? Você consegue fazer aqui uma alimentação, um café da manhã
uma vista bonita, né? A panorâmica lá da rua. Pensa de frente para o mar, nossa, de frente para um lago, montanha, uma montanha com aquela mata verde. Exato. Então aqui tu tem a tranquilidade para curtir. Isso, nós já estamos viajando com o 7.3 no slide. Eu não sei aonde é o destino, mas eu e a Nelly já estamos inspirada. Bom, acima você tem a TV, a gente percebe aí que ela tem uma articulação, isso, né? Né? Então tu consegue uma TV de 24 polegadas, né, Nelly, para conseguir assistir. Armários superiores, abre, né? Claro. Ai, ah, com a retenção, isso, evidentemente. Para aproveitar e não cair nenhum objeto, né? Então, aqui os armários são individualizados, ó. Exatamente, todos com esse fechamento, né? Uhum. Então fica privativo na viagem. Seguro, né? Não abre. Isso aí. Fácil. Opa, eu ia dizer fácil de fechar, bem fácil, mas eu tinha que dar uma batida, tá? Ainda que eu percebi que vocês trouxeram agora com o slide o espelho. Exato, o espelho, né? Ele amplia o ambiente e pra mulherada que gosta de um espelho maior, né? Lógico que ela vai empurrar a TV pra poder se embonecar. Exatamente. E aí de nós, se não tivermos o nosso espelho. Exatamente. Porque a gente lembra todos os dias que nós somos poderosas. É isso aí, olhar, ficar inspirada, né? Isso. Tá, falamos então do slide com esse ambiente de estar e dormir, gente. Isso aí. Eu quero ir para a cabine, claro, porque talvez você tenha alguma novidade para nos falar aí. Aqui da parte da cabine, Nelly, continua o padrão da Mercedes, então, né? Kit multimídia, volante multifuncional, volante elétrico. Este ano ele tá com 170 cavalos, né? Ele com 40 quilos de força. Então tá um excelente modelo, né? O que, aliás, permite o slide. Exato, exatamente. Então, junto, né, com a engenharia da Mercedes, a engenharia da Santo Inácio, a gente conversou, verificou a melhor possibilidade, a melhor planta para a questão de segurança, de equilíbrio de peso, né? Então a gente trabalhou junto com a Mercedes. É que muitas pessoas não entendem que quando você monta uma casa, tem o peso e o contrapeso. Exato, tem que ter equilíbrio, né, Nelly? E além dessa parte aqui interna, tem a nossa câmera de ré, né? Que é uma câmera de ré que vai ligou o automóvel, vai ligar a câmera de ré automático, né? Aí você pode seguir a viagem o tempo todo monitorando a traseira, é isso? Exatamente, vai ficar full time aí o tempo inteiro para te olhar a traseira, tá, né? Eu estou vendo um dos bancos giratórios, o outro não é? Os dois bancos são giratórios, então tu consegue virar os dois, curtir o ambiente da sala, ficou um espaço muito bom nele, então tu consegue interagir dois aqui e duas pessoas aí. Ó, inclusive aí... posso estar enganada, quando você gira, pode esticar as pernas, porque nós temos um encurtamento neste banco aqui. Isso. E aqui, Nelly, também é possível, ó, ampliar. Olhem! Coloca uma almofadinha que nem tá neste modelo, né? Uhum. E vai ficar duas pessoas aqui e duas pessoas aqui. Vejam só as opções, as alternativas. É meio que um modular. Exatamente, que nem o modular que a gente entrega nos modelos, ó, né? Ele já conhece todos os detalhes. É que me veio a cabeça. Exatamente isso, exato. E além disso, então, a mesa aqui, ela tá com extensor, né, Nelly? Tu pode fechar essa parte e ficar só essa mesa, né? Uhum. E estamos entregando também como opcional pé elétrico. Uhum. Você consegue baixar pelo painel, tanto baixar quanto subir, né? Sem nenhum esforço, né, Nelly? Então tu consegue tranquilamente num botão aqui subir e descer o pé elétrico da mesa. E o painel é ainda o característico, aquele que nós sempre apresentamos? Ele mudou alguns detalhes, né? Principalmente aqui na sapata. Agora a gente está entregando que você vai subir a sapata ou descer, né? Ele vai ficar vermelho, ele vai sinalizar que já está toda baixa ou está toda levantada, uhum, né? Afora isso, ó, os controles aqui, bateria, isso, das águas. Aqui, a água negra, né? A água servida, a potável e a nossa bateria. Aqui também, né, ele mudou a questão do sistema Victron, que a gente está colocando como opcional,
Então, por exemplo, né, no outro modelo, você teria que ligar os disjuntores na parte externa e plugar na energia. Uhum. Hoje, não mais. Você precisa só plugar na energia e apertar o 12 volts. Então, se você quiser deixar ela toda desligada, só apertar aqui. Não precisa mais sair da rua, né, ou ali no compartimento do quarto. Perfeito. Ainda na cabine, Jéssica, aí acima vocês fizeram uma sala de jogos? É, uma sala de jogos sempre bem-vindo, né, Nelly? É. Então, um compartimento muito bom. Eu sei que os clientes curtem muito vinho, né? Então, dá pra colocar um estoque legal aqui, né? Ou a mulherada que gosta de colocar itens que compra nas viagens. Então, pra esconder do marido quando usa o cartão dele. É, não sei quem faz isso, mas é possível. Eu também não sei, tô apontando o dedo pra alguém aqui. Já deu a dica. Isso, tá. É, eu gostaria de saber se embaixo aqui vocês tornaram área útil nos bancos. Aqui ela é fechadinha, uhum. né? Ela não tem a parte de bagageiro, né? Porque ela faz esse sistema modular, né? Uhum. E aqui a parte, então, do slide, a gente fez um slide também um pouco diferente dos outros maiores. Um pouquinho mais baixo, se tu perceber, né, Nelly? Ah, é mesmo. Ele tem uma espessura menor que os outros modelos, né? Uhum. Aqui a gente tem tomada USB, tomada 220. A régua, isso. E em LED também. Toda a parte aqui de iluminação a gente mudou também, né? Ó. E tem a sanca. É uma sanca, ó. Não deixa de ser, porque tem o sistema de iluminação. Isso e ela vai numa sequência do painel. Aí temos a sala de jogos. Eu falo sala de jogos, mas, gente, é um compartimento que se aproveita em cima da cabine, porque originalmente ele já existe aí. Exato. A gente só aproveita o espaço, né? Faz uma portinhola e, claro, faz o revestimento também. Vamos mudar de posição, claro. Porque tem muita coisa para mostrar. Sim. Nesse 7.3. Jéssica, bem aqui, ó, a entrada você já tem porta-copos, uma espécie de cristaleira? Isso aí, então cristaleira, né, para tomar aquele bom vinho que você consegue retirar aqui as tuas taças, né? Elas têm casulos, então em viagem não se preocupa isso com a segurança? Aí, exatamente, ó. Uhum. Consegue colocar, retirar. Bem tranquilo, fica uma parte ali que não vai dar barulho na trepidação da viagem, né? Além do charme. Exato, exatamente, fica bonito, né? É. Ainda seguindo na parte superior. Aqui então a gente tem os copos de água, os pratos, xícaras, né? Então aqui também, né, Nelly, não tem a questão da trepidação. A nossa tabuinha que faz a diferença aqui pra mulherada, né? Então é um apoio aí para lavar a louça, para fazer alguma jantar, algum almoço, né? Então você consegue. Ó, e quando não quer usar, vai aí para cima, num compartimento seguro. Aqui tem um velcrinho, né, Nelly, para cuidar da proteção até da própria tábua, para não dar barulho na viagem, né? Então fechou aqui. Seguindo micro-ondas. Micro-ondas, né? Com a ventilação aqui também, nosso modelo, né? Porta-temperos. Porta-tempero novo, né? Então tu consegue colocar os teus temperinhos aí pra fazer aquela janta especial, aquele almoço. Aqui o conjunto de fogão, duas bocas e uma pia, água quente e fria, que é você consegue acoplar. Também, ó, Nelly, não vai fazer barulho na viagem, né? É fixo. Fixo, bem certinho. Tá lavando a louça, né? Pode colocar aqui. Neste modelo, né, ali, como a gente mudou de posição, ficou maior a área do granito. Então aqui, ó, tu pode usar a área de uso do dia a dia. Exato. Afora o extensor que ela mostrou há pouco, tem essa área de uso que é uma das novidades no modelo 7.3 com slide? Exato. No modelo 7.3 mantém-se aquela planta que nós original. Já apresentamos. Isso aí. E se o cliente, Nelly, não quer o slide, mas quer essa planta, é possível sim. Vai ficar esses dois banquinhos, né? Uhum. A mesa,
essa parte aqui e apenas sem o slide. Sim, porque na verdade o comprimento do motorhome não alterou. O que mudou foi a ampliação aqui deste ambiente em função da extensão. Isso aí, exatamente. Ok. E eu fiquei curiosa para saber o material que vocês estão usando agora. Esse é um granito. É uma pedra, então? Uma pedra normal, né? Uhum. E a gente também está lançando aqui na feira. Além da pastilha, que também é nova. Ó. Que casa muito bem com a pedra. E outra coisa interessantíssima, ó, que eu sempre gosto de falar. Nós mulheres sabemos a diferença que faz a retenção na área da cozinha. Com certeza. Aqui tu pode, né, colocar, tipo, vai derramar alguma água, uhum, algo assim. Tá protegido, né, Nelly? Então, bem tranquilo. Aqui, janela também, né, você consegue cozinhar aqui com uma janela boa, lá do lado externo. Tela de mosquiteiro, tela de blackout, né? Aqui, né, ele tem a o dispenser, a gente, né, não tinha falado, mas tem o corrimão para entrar na casa. Isso, apoia, né? Então aqui, detergente, lixeirinha e porta azeite, vinagre, enfim, né? A geladeira, nossa, aquelas duas ventilações, né, lá fora era para geladeira, ó, né? Cá estão elas. 120 litros, né? Aí eu quero saber se ela é 220 ou ela é 12. Ela é 220, né? E com esse sistema Victron que a gente está entregando, a gente não precisa mais colocar o 12 volts, né? O consumo de 12, 220 vai ser a mesma coisa. Então, até para facilitar, né? Se tiver algo, né, de troca de geladeira em algum lugar que não tenha 12 volts, 220 é bem mais fácil na assistência, né? Inclusive é uma marca que você encontra facilmente no mercado. Exato. Jéssica, antes que a gente prossiga na cozinha, uma coisa que está me chamando também a atenção é o revestimento amadeirado. Exato. A gente já está entregando dois modelos de cor de móvel novo, né? Ele tem mais essas veias, né, Nelly? Então fica mais aconchegante, mais madeira, né? E o piso do 7.3 aqui está também como lançamento. Então você pode escolher este piso também nos acabamentos. Mas ele é um vinílico. Ele é um vinílico importado. Olhem, né, aqui, ó, com os nós, parece madeira. Exatamente. Bem aconchegante, né? Uhum. Com a luz amarela, fica muito bonito, né, Nelly? É, esse lançamento de vocês aqui é uma tentação cá para nós. Nós vendedores estamos loucos para contar para todo mundo, né? É. E chegou o grande dia, né? Eu penso que ontem, porque foi o primeiro dia da feira que abriu para o público, as pessoas que vieram no stand, sim, de vocês devem ter ficado fascinadas. Sim, tinha, né, fila enorme aqui para conseguir visitar ele. Faz uma ideia. Ainda não terminamos a apresentação. Isso. Aqui da cozinha. Aqui, talheres também, né? Uhum. Aqui, um armário. Já tem aqui uma, um plásticozinho. Um plástico, vocês já viram que já usamos. Uhum. E aqui, para colocar panela, algo mais profundo, né? Certo. E também, né, além de todas essas novidades, a gente está trazendo um mobiliário novo a partir da feira. Além do 7.3, todos os modelos, Nelly. O que, que é esse móvel novo? Ele é um projeto exclusivo que a Santo Inácio está trazendo. É um móvel importado, né? A gente, junto com a empresa, a gente desenvolveu. É um móvel, Nelly, que é a mesma que eles usam em aeronaves, em carros elétricos, super, super leve. Ah, o que vem a reduzir, então, o peso final da montagem. Tu vai sentir muito na dirigibilidade, no consumo do carro, na estabilidade. Então, além de todos os itens, que é muito fácil de perceber a mudança, internamente o móvel também está mudando. Ok, é, isso eu já vi. Logo que eu entrei, eu vi. Apresentamos tudo da cozinha? Eu acredito que sim. Tá. Ao entrarmos aí, tem porta na área, sim, privativa? Aqui. Uhum. Deste lado também, depois você pode mostrar, tem um espelho. A gente já está de série, Nelly, novos interruptores na cor preta, né? E aqui o nosso lavabo. Ó, o lavabo, por sinal, quando você acessa ele ao abrir a porta, ele vem a fechar a porta do dormitório. Isso, ele tá diferente que a 6.9, pela questão do layout do novo 7.3, né? Uhum. Então, você quer usar essa parte aqui, fechou, ó, aqui. Para usar banheiro, fecha, isola, exatamente, exclusivamente o banheiro. E aí nós chegamos
Ué, o vaso também é diferente? Isso, a gente fez um layout novo, né? Então, aqui você tem o pedal, a lixeirinha, a ducha higiênica quente e fria, mais armários aqui na lateral, né? Mas ele é baixo, na verdade, o que eu quis dizer que o vaso, porque vocês fizeram uma elevatória. Exato, exatamente. Então ele ficou com esse... Aham, o layout dele, ó, ficou agradabilíssimo. Isso, isso aí. Nicho? Nichos, que é sempre importante no banheiro, né? A ducha higiênica. Quente e fria. Porta-papel. Isso. Aqui, ó. Você abriu. Pia. Retrátil. Exato. Água quente e fria também. Pastilha com acabamento novo. Saboneteira. Porta, pasta de dente, escova de dente. Mais armáriozinhos. Nova iluminação 2024, né? Olha as duas moças aqui. Olha só. Eu aqui me considero também uma moça, mas tá? As meninas. Isso aí. Com, inclusive, o acabamento lá em cima de iluminação, ó. No espelho. Por acaso aqui é um espelho armário por trás? Esse não. Esse, como a voa é curvada, Nelly, a gente não consegue aproveitar. Mas a partir do 7,5 todos têm armário atrás. Ok. E claro, o toalheiro elétrico. Isso. E além de uma peça fundamental, porque aqui nós estamos tratando de umidade. Exato. E odores. Exato. Então tu vai pegar a tua toalha sempre quentinha, cheirosinha, né? E tem para agregar a claraboia com exaustão. Isso aí. Fechamos. Box de banho, né? Ela fechou a porta aí do lavabo e vem pro box de banho, que continua generoso em tamanho. Isso aí, cápsula única, né, Nelly? Vedação única. Ah, e outra coisa, ó. Bipartida agora. Isso aí, então tu consegue abrir ela, ó, toda. Vou entrar aqui pra te ver o espaço. Entrou aqui, fechou. Consegue tranquilo, né? E um lugar para colocar o sabonete, objetos, né, de shampoo, a ducha que ela tem. Tu consegue tanto deixar ela com várias alturas ou pegar ela mesmo, né? A gás e elétrico, né, Nelly? A ducha? Isso aí. A gás e elétrico. Tá, mas e aí o comando é aonde? Para você alternar. Lá no painel de controle, né? Então você vai colocar... Se tiver num lugar que tem, né, não está com energia, no gás. Uhum. Ou no próprio elétrico. Ok. E nós também temos que falar que outro exaustor é importantíssimo em função da umidade e do vapor do box, né? Isso aí, exatamente. Continuando, nós vamos chegar no dormitório do modelo 7.3, que é um lançamento, já que ele conta com slide out. Aqui no quarto... Você tem uma área generosa também e, além disso, parece uma tulha ali, ó. Sim. Aqui ele está com aquecedora diesel, né, que é o aquecedor calefator, né? Uhum. Gente que curte muito frio, né? Um item excelente, né? Ele vai pegar o diesel do próprio tanque da Mercedes, vai colocar nesse aquecedor e você vai ficar quentinha aí na parte interna da casa, né? Então, ele fica aqui. Com a distribuição ali, ó, das as gradezinhas. Isso aí, aqui, né? Uhum. Exato. Tá, aproveita que nós estamos filmando a parte inferior da cama, me mostra o que que tem por aí. Aqui, então, como tem a parte dos tanques, cozinha externa, não tem armário, né? Mas desse lado já tem um armário bom, né? E aqui você vai conseguir abrir e ter acesso lá no bagageiro. Bem fácil o acesso. E destaca-se que o bagageiro também recebeu piso vinílico e alumínio. Isso aí. Aqui você vai preencher. Colocou as almofadas. Fica uma cama boa de 2 metros, né? Pode deixar também só pela metade para deixar uma circulação. Deixou ela fechadinha para ter esse corredor tranquilo. O que que a Jéssica falou lá num determinado momento que poderiam dormir 3 pessoas? Ó, quando você tem só o casal e não quiser dormir lado a lado, juntinho,
Você tem uma cama para cada um deles. Isso aí. Ó, porque essa é a famosa cama em U. E quando você quiser dormir enamorado, você pode colocar um extensor. E finalmente, se você tem um filho pequeno, quer levar um neto. Isso aí, tranquilo. Isso, você amplia e dorme em 3 pessoas. E aí eu destaco o seguinte, dependendo da altura dos usuários, pode dormir 4. Sim. Porque aí vai pro atravessado. Exato, exatamente. Dá pra, ó, dormir tranquilo. 4 pessoas. Isso. Pra você ver como tem opções. Tem. Mas tem ele, conforto, hein? Isso, ele está habilitado para viajarem e dormir em 4 pessoas. Isso aí. Continuando. Aqui, armários superiores, né? Ele, todos eles, né? Com esse armadinho para não cair a roupa ou objetos que você vai colocar. Muito bem. Então nós temos armários que seguem o U. Isso aí. Todos eles são individualizados, revestidos. Isso. E para o teto, ar-condicionado? Isso aí, ar-condicionado, que já vem um item de série aí na montagem. Vai ter aqui na parte do quarto, deixou aberto, vai ter também o ar ali na parte da sala. Tá, mas Jéssica, aqui no caso, o ar é 220? Isso aí, ele é 220, então é importante ele estar na energia, né? Ou no próprio gerador, uhum, né? E com esse sistema que a gente está entregando, né? Ele como opcional, que é o sistema Victron, é possível colocar bateria de lítio, né? E em eventuais ocasiões pode usar ele nas baterias de lítio aí em algumas horas, enfim, para te ter essa autonomia. Isso, a gente sempre lembra que o ar-condicionado, ele consome muita isso bateria. Aí, isso então, aí. É preciso ser parcimonioso isso. Quando isso. Não estiver conectado na isso. Energia. Exatamente. E temos outro equipamento ao fundo. Isso aí, o climatizador, esse sim, né, ele pode usar nas baterias normais que a gente usa, né, a Moura No Break. Então ele vai climatizar, ele vai umidificar, né? Importantíssimo para quem vai em lugares que é seco, né? Vai te auxiliar muito aí. Muito bem. Falamos de todos os componentes, não falamos das janelas que seguem isso. Blackout. Igual, né? Padrãozinho. Laterais. Aqui os nichos com tomada USB 220. Luminária, né? Que um simples toque vai desligar ou deixar no azul ou no toda a iluminação. E ao fundo, a cabeceira. Espelho, né, uma cabeceira, há um espelho amplo, né, que também ajuda aí a ampliar o ambiente, na olhar, a mulherada gosta de um espelho, né? TV 24 polegadas. Ó, TV no canto. Uma posição boa, né, Nelly? Porque aqui ela pode ser vista tanto pelo usuário que está nesta lateral da cama como nessa e a do meio da mesma maneira. É isso aí. Exatamente. Falamos de todos os componentes do quarto? Eu acredito que sim, só falta esse detalhe aqui, ó, do aquecedor a diesel, que tem o painel, que você vai controlar a temperatura por aqui, né? Não precisa sair do teu quarto, né? Uhum. Então, mais uma facilidade. Perfeito. Eu vou pedir que nós troquemos claro. De lugar, perfeito. Porque agora eu vou captar um pouco mais do dormitório. E saindo aquele degrau, onde eu estou com os pés, está instalado agora o aquecedor. À minha direita, pelo lado do passageiro, o lavabo com vaso, a pia, o box, os exaustores e essa sala, essa cozinha, o ambiente de estar e de refeições, que com uma novidade, ficou demais, para lá da conta. Ficou um espetáculo, né? Eu diria que vocês chegaram ao além da perfeição. Precisamos sempre escutar os clientes. É, lógico. Sempre tem um detalhe para evoluir. É. Você tem razão. Jéssica, para nós concluirmos esse vídeo, te ocorre algo mais para acrescentar? É importante, Nelly, né? A gente comentar que a gente cuida muito aí na questão de segurança, no equilíbrio de peso, no sistema de gás. Então, a gente cuida muito dessa parte que você vai estar viajando com a tua família, em lugares longe de casa. Então, precisa ter esse conforto. Então, a gente cuida de cada detalhe
para o cliente aproveitar a vida aí e aproveitar quase 900 clientes aí viajando aí de motorhome Santo Inácio. Isso é um recorde. É. Nossa meta aí é 1.000 motorhomes, hein, né? Ele tá faltando pouco. É, chegaremos. Eu espero que o vídeo contribua para que as pessoas, ao ver essa montagem tão requintada, é um furgão convertido. Exato, exatamente. É um furgão que ele nasce um furgão, vem para a fábrica como um furgão. E lá na fábrica, na nossa indústria, a gente produz em torno de 12 por mês. E ele realiza esse sonho, né, de um motorhome. Muito obrigada pela tua atenção. Imagina, pela tua companhia, que é o primeiro vídeo que eu gravo com a Jéssica, apresentando um motorhome. Pessoal, me desculpa qualquer erro, porque fico fazer vídeo primeiro. E ainda com a Nelly, é muita pressão. Não, imagina, eu me sinto honrada. Não, muito obrigada, gente. Espero vocês aí na família. Qualquer dúvida, estamos à disposição nas nossas redes ou lá na fábrica em Gramado. Valeu!